Fala galera, beleza? Dica rápida aí pra vocês aí. Tá com barulho aí no motor do Compass Diesel, dando partida da barulho na frente do motor? Vai lá, olha aqui, ó o defeito aí onde tá, ó. Tá vendo aqui na minha folga no alternador? Ou seja, estourou o alternador, olha lá, roda livre ali, as limalhas ali, ó. Certo? Ó, olha lá, você pode ver que tá saindo até limalha ali, ó. Certo? Estourou ali o alternador, já era, meu amigo, já era, certo? Para resolver o que o cara fez, comprou outro alternador, já pôs no lugar, já resolveu, acabou o problema do barulho, beleza? A dica para vocês dava um barulho forte. Como é que nós chegamos até ele? Tiramos a correia, viemos verificando folga, tipo linha e polia. Chegou nessa, olha lá, ó, folgadinho, ó, muito folgada a polia. Deixa eu rodar para ver se dá para você ouvir o barulho. No celular não vai pegar o barulho, mas na mão dá pra você sentir o calo dele rodando aqui, ó. Entendeu? A polia roda livre. Se você tá aí com barulho aí no motor, dá uma verificada, vai lá. Primeira coisa que você deve fazer é parar o veículo. Se for no alternador, ainda é mais fácil. Quando não é no alternador, aí já é lá pra dentro dos rolamentos da correia dentada, entendeu? Quando é lá na correia dentada, bomba d'água, aí você tem que parar o veículo direto. O alternador pelo menos está do lado de fora. Se arrebentar a correia é mais simples, entendeu? Então tá aí pra vocês verem, ó, folga no polia do alternador. Já era, você tá com barulho aí, Renegade, diesel, Toro, diesel, Compass diesel, corre lá o alternador, você não tá folgado a polia. Beleza? Se for a polia, troca o alternador inteiro aí. Se o cara tiver com pressa, troca o alternador inteiro, que já resolve, beleza? Grande abraço aí, valeu!